Conheço o roedor, que é basicamente imortal e não sente dor. Não é um alien. É o rato toupeira nu. Ele é resistente a dores como as da pimenta-dedo e, o mais incrível, quase nunca tem câncer. Um verdadeiro super-herói biológico. Vive em colônias como as abelhas. Só uma rainha reproduz e os outros trabalham em equipe para sobreviver no deserto. Estudá-los pode ajudar a encontrar tratamentos para o envelhecimento e o câncer. Um pequeno animal, um grande segredo para a ciência